Meus irmãos, boa noite, bom estarmos aqui mais uma vez. É... Justamente na hora que eu fui começar, a, a tela caiu aqui. A... Quer dizer, a tela... a tela que eu falo é a transmissão, mas acho que já voltou, acho. Estou olhando aqui, acho que já está tudo bem, assim espero... Se vocês me ouvem, por favor, dá um comentário aí. Leva uns 30 segundos entre o que eu falo e o que vocês ouvem. Então, vai levar aí mais ou menos um minuto para eu ter certeza que tem alguém me ouvindo. Se você estiver me ouvindo, dá um, um boa noite aí no, no chat. Eu já deixei aqui meu, meu boa noite. É, eu vou tentar na próxima semana dar, dar essa aula pelo Zoom. Eu mando o link pro pessoal. Vamos ver se a gente consegue fazer uma, uma ferramenta um pouco mais interativa, porque afinal de contas a ideia a a ideia é ser uma aula, né? E dar aula pelo YouTube é um negócio meio complicado, né? Ah, Sônia, Thiago, opa. Então temos temos a espectadores. Tenho mais audiência que a Luciana Jimenez nessa noite. Isso é bom. Estou ah, aqui com a com a camiseta anti-corintiano. Graças a Deus. Meu time está invicto, eu vi hoje, desde o dia 14 de março, aliás, desde o dia 15 de março, né? no dia 14 ele perdeu e estamos invictos desde o dia 15 de março. Eu, eu acho que, a, a, em termos de, de data, é o, é, o, é o período mais longo assim que o Santos não perde. Uh, então, uh, Rose, uh, o Mit é bom, mas é que as pessoas precisam instalar, é meio complicadinho de usar, viu? Eu, não, eu não gostei muito não, eu, eu, eu achei meio, meio difícil o negócio, é, eu estava até conversando hoje, não, não sou só eu que acho difícil, tem outras pessoas que acham esse negócio difícil também, aí o Zoom parece que é um, é uma coisa mais fácil. Só o Cláudio está aí, grande Cláudio, boa noite, saudade de ser irmão. É, vamos ver se quando acaba isso aí a gente toma um café. Bom, irmãos, vamos, vamos que vamos aqui. A, a nossa ideia hoje é falar sobre algumas ferramentas, algumas ferramentas não, alguns lugares confiáveis na internet, algumas é, fontes que você pode se basear, ter informação para que você consiga ter coisas boas na internet, né? que afinal de contas é, a internet ela é legal mas deu voz para muita gente que não deveria ter dado voz muita muita gente que não que não poderia usar está aí usando internet está aí bagunçando o mundo tá não é de hoje não é de agora esse negócio de fake news esse negócio aí é desde sempre desde que a internet foi inventada isso existe irmão, eu sou de uma época. Vocês não são capazes de imaginar o que era a internet de escada, o que era ouvir aquele barulhinho do modem um minuto após a meia-noite, conseguir uma conexão legal, ficar até seis da manhã. Era um negócio era um negócio muito legal. Ah, nessa época eu morava em São Paulo e aí consegui colocar lá a internet no, no apartamento que eu morava, tal. E aí raramente eu, eu vi a internet durante o dia. Aí um dia, não me lembro porque era feriado, eu fui... Uh, eu fui olhar meu e-mail... É, não era feriado, eu, eu não era feriado, mas eu não lembro porquê que eu não estava trabalhando nesse dia. E era um dia que eu ia até a Paulista resolver alguma coisa pessoal que já não, não, não vem ao caso. E aí, eu fui olhar os e-mails antes de sair de casa, era aquela conexão de escada, e aí baixa os aquele monte de e-mail, as tiazinha veinha mandando aqueles PowerPoint animado com musiquinha, tal bonitinha, é, é, gente pulso telefônico, só dessa época aí, pulso único. E, e aí no meio dessa, desse download todo tinha uma mensagem pedindo doação de sangue para um menininho chamado Yuri. Fiquei muito comovido, que o menino Yuri estaria internado na no Hospital 9 de Julho e ele precisava de sangue A negativo, que é o meu tipo de sangue, é um sangue raro, todo o fator negativo é um pouco difícil de encontrar. A negativa, eu falei: ah, eu sou doador de sangue, vou lá, vou ajudar o menino Yuri e fui. Li aquele e-mail, fiquei comovido e fui. É... Eu vou resumir a história. Cheguei lá no, no hospital 9 de julho, fiz a triagem e tal, fiz a triagem aprovado. Aí a menina do balcão assim: Vai doar para alguém? Ah, eu, eu, eu lembro até hoje, tinha o balcão, uma menina assim na minha frente, lá no fundo da sala tinha um armário que tinha uma outra enfermeira, não sei o que era mexendo num no, no, no arquivo, e do lado dela tinha uma porta. Aí a, a moça aqui no balcão na minha frente vai doar em nome de alguém? Eu falei, ah, eu não sei o sobrenome, o primeiro nome é Yuri. A hora que eu falei Yuri. A, a menina que estava lá atrás, ela pulou naquela porta para dentro e lá de dentro ouvi a gargalhada dela. A menina aqui da frente assim para baixo segurando para não dar risada. Aí eu olhei e eu falei, não existe menino Yuri nenhum, né? Aí ela, não, esse e-mail está circulando faz tempo. Eu não tinha falado de e-mail nenhum. <laughs> esse e-mail está circulando faz tempo já. Falei, ô oh, moça, fala a verdade, eu vou doar o sangue, já tô aqui, eu vou doar. Do... É, não importa para quem seja. Só queria saber a verdade. Não, ela realmente esteve, esse menino esteve internado aqui, mas ele já teve alta faz bastante tempo. Esse e-mail continua circulando. Enfim, é, eu fui vítima de fake news, fui lá, doei sangue. Mas tá bom, alguém, alguém se valeu aí, alguém usou o meu sangue. Tá bom, salve, deve ter salvo a vida de alguém. Mas entendo o seguinte: bom, mentira na internet rola desde sempre. Achar fontes confiáveis na internet é uma coisa muito complicada. E achar fonte confiável cristã, infelizmente, irmão, infelizmente, é uma coisa difícil também, tá? É uma coisa complicada. Então vamos lá, se acredita, você não vai acreditar, mas existe site, por exemplo, chamado o Fuxico Gospel, Hã? O, a fofoca Gospel, o pecado Gospel. Bom, eu só não vi até hoje cigarro Gospel, o resto, tudo que é do inferno, o pessoal já conseguiu colocar Gospel e acha que santificou. Então o Fuxico Gospel, ele nada mais é do que um site de fofoca no meio cristão. É, não recomendo, obviamente. Né? Ah, tem sites de notícias, ah, tudo que é gospel eu desconfio. Tá? <laughs> não estou dizendo que é ruim, mas está tá escrito assim: é gospel, hum, precisa de uma, uma analisada mais profunda. Tem sites de notícias, ah, eu preferi nem colocar na lista que eu vou apresentar para vocês. Porque assim, é um negócio bem complicado. Então, eu, eu fiz uma seleção de algumas coisas que é um caminho para você começar na internet. Tá? Se de repente você não é, não tem a menor noção do que faz, você está vagando e navegando pelos mares da internet sem nunca ter trombado com nada de qualidade, hoje eu espero dar um rumo para você e vou explicar como é que você consegue analisar um pouquinho do que é bom, o que é ruim e tal. A lista que eu preparei aqui ela é grande, é assim. Dá para você, vai, você vai conseguir, é, você vai conseguir brincar aí bastante tempo, tá? Ah, pera aí, deixa eu só adicionar aqui, opa, muita calma nessa hora, porque ah, aqui a tela está aqui. Boa. Ah, então é o seguinte: separei algumas coisas aqui para gente para a gente ver. É, separei por por uh, por categorias. eu vou conforme a gente for olhando aqui, eu vou deixando os links aqui para vocês verem, para vocês analisarem. vou tentar explicar e direcionar assim como é que você olha para onde você vai. Claro que é, é superficial, não é nada não é nada profundo. Não é uma, uma aula de conteúdo teológico, mas é uma orientação, é o um norte. Já tem material aqui para você navegar uma semana, duas semanas aí, tranquilamente, sem nenhuma dificuldade. Então, irmão, vamos, vamos ao que interessa. Eu vou compartilhar a minha tela com vocês aqui. Vocês vão ver eu pequenininho aqui e meu navegador aqui bonitinho. Então, o que, que a gente vai dar uma olhada? Assim, livrarias, onde você pode. É, comprar livros Eu vou indicar três editoras editoras sérias é, editoras boas sites de conteúdos conteúdos variados podcast podcast se você não sabe é um rádio que você escuta pela internet resumidamente é isso é um programa de rádio que você vai ouvir pelo seu celular e YouTube que é a, a... A coisa do momento, assim, é onde você mais encontra conteúdo evangélico, cristão, sério, é no YouTube. Tá? Então a gente vai, vai começar do, do mais fácil para o mais difícil. A gente vai olhar aqui ah, essas três livrarias aqui: a Editora Vida, Editora Vida Nova e Mundo Cristão. Tem outras editoras sérias, tem várias editoras sérias. Dava para mostrar todas aqui? Não dava a cada uma dessas dessas três editoras você precisa entender que elas têm linhas diferentes e propósitos diferentes tá é, a editora vida nova é um pouco mais teológica a mundo cristão é um pouco mais popular e a editora vida tem uma linha teológica que ela segue bem, bem americana sim é, eu pessoalmente é, não gosto muito mas é por chatice, não é porque é ruim, tá então entenda o seguinte: não é porque eu não gosto que é ruim, e de vez em quando eu vou ter que voltar para cá para ver se não, não tem pergunta, tá ah, então de vez em quando eu volto para essa telinha aqui só para olhar as perguntinhas, então vamos vamos aqui nos meus marcadores, vamos aqui a nossa amiga editora vida é... Então, já vou compartilhar o link aqui com vocês. Opa, eu tenho que voltar para cá. É, não, não vai ser nada muito funcional isso que eu estou fazendo, mas vamos lá. Editora Vida é uma editora séria que está no mercado desde... Eu, fui, eu comecei a fazer teologia em 96. A editora Vida já era uma editora grande, séria, é uma editora americana que está baseada no Brasil, não sei desde quando. Tem muita coisa séria, muita coisa boa. Então ele edita livros, Bíblias, tem traduções da Bíblia. Aqui você pode comprar qualquer livro. Você pode, aqui você pode procurar qualquer livro deles, livros bons. Como eu já falei, é, eu tenho as minhas chatices e, enfim, aí chatices à parte. A gente, algum dia eu explico as minhas, as minhas chatices, mas você pode ler tudo aqui numa boa, sem problema algum. Tá? Ah, eu já falo da, da vida nova que ela é mais legalzinha. Lá, Mundo cristão. Mundo cristão, eles estão também no mercado há milhares e milhares de anos, editora séria. Edita coisas mais populares, não é um conteúdo mais teológico assim e tal. Ah, e como vocês podem ver, o site não está abrindo. É... Enfim, é... é essa editora aqui. Eu, eu já abri o site, é muito bom. Eles têm Bíblias. É... Enfim, podem comprar daqui tudo tranquilo, tá? Eu espero que o próximo site abra, porque aí eu. eu... Eu vou mostrar outra coisa para vocês. Então, tá aqui, Mundo Cristão. Vamos aqui para Vida Nova. A vida Nova, por favor, abra a Vida Nova. Ah, Aqui, Vida Nova. Vida Nova é mais legal. É, eu é, tenho as minhas chatices com relação à Vida Nova também, mas de todas as editoras americanas, é a que eu mais gosto. O que não quer dizer muita coisa também no meu caso. O que tiver aqui pode comprar de olho fechado, coisa muito boa, tá? É, pode pode comprar sem medo. Ah, aí, como é que o que pode te ajudar aqui? Olha, os editores, os autores, aliás, da de, que eles publicam é gente muito séria, tá? Então, você vai, por exemplo, você viu aqui o Tim Keller. Tim Keller, a gente vai ver ele de novo quando for lá para o YouTube. Tim Keller, pode comprar o que tiver dele, dessa editora ou de qualquer outra editora. Pesquisa do Tim Keller na, no YouTube, na, na internet, pega o nomezinho dele aqui, joga lá no Google. Então, quer ver? o Tim Keller pede orações por câncer, nem sabia disso, não estou lendo agora. Então a gente vem aqui, ó, vamos verificar. Opa! O Tim Keller. Olha aí, tem bastante coisa do Tim Keller é, traduzida para o português. Tem muita coisa em inglês, mas está vendo? Ó, é o pastor sênior, dadalá, dadalá. Ai, presbiteriano. Oh, meu Deus. É, ele é muito bom. Tem bastante coisa. Então, como é que como é que você começa a, a, a expandir a sua a, a, o seu, a sua rede aí pela pela internet? Vai vendo esses caras. Então começa daqui. A gente tem vários autores aqui. Deixa eu ver aqui. Teologia Brasileira. Vamos ver quem quem são é os caras. Teologiabrasileira.com.br. Já deu uma mensagenzinha de erro aqui. Mas vamos lá. Ó, oh, por exemplo, aí você vai, você pode ler Lourenço Estelio Rega. Se você não sabe quem é Lourenço Estelio Rega, ele é diretor da Faculdade Teológica Batista de São Paulo, lá, lá onde eu estudei. Ele deve ter pesadelos comigo até hoje. <laughs> Se cruzar com ele na rua, não diz que é minha ovelha, você não vai ganhar nada com isso. Mas, por exemplo, ele está aqui no site que a gente começou da editora, da editora Vida Nova, que é uma editora séria. Aí essa editora séria, ela indica esse site aqui, Teologia Brasileira. A gente veio para cá. Claro assim, eu não estou dizendo que você vai gostar. Mas se ele está aqui, é porque possivelmente a chance de ser uma pessoa séria é muito alta. Então você, você arrisca. Tem Lourenço, esse Thomas Magnum eu não sei quem é. André Venâncio, não sei quem é. Vamos ver se eu conheço mais alguém aqui. Roger K. Ixi, eu estou por fora mesmo. Ronaldo Lidório, gente boa. Assim, Não sabe quem sou eu, mas a é gente boa. É, eu sei quem é ele, esse é o problema de ser famoso. Eu sei quem é ele, mas ele não sabe quem eu sou. Enfim, e aí você vai vendo aqui, eles têm artigos, têm material em PDF. Ah é, uma revi... ah, é uma revista, o irmão não sabia que era uma revista. Vamos lá, então você tem aqui os articulistas, possivelmente seja gente boa, tá? Não é gente bonita, como você pode ver, mas é gente boa. Olha gente, eu estou bem por fora mesmo, eu não conheço nenhum desses caras. Ah, Aqui, ó, para dizer que eu não conheço ninguém, ninguém. Augusto Zicodemos, deixa eu ver quem mais aqui. Uh... Olha, gente, não sei quem são. Gente, eu conheço muito pouca gente. É, enfim. Mas, é. Eu, eu já... Eu já a Franklin, Franklin Ferreira é conhecido. Deixa eu ver do Franklin Ferreira aqui. Vamos, vamos clicar aqui. O Franklin Ferreira tem vários posts. Bill Barclay. Bill Barclay faleceu. <laughs> Olha, ah, ontem, quem assistiu o culto ontem? Eu contei uma história ontem de uma editora que eu ia e comprava livros. É, talvez você se lembre. Aí eu, eu, eu falei que comprava o livro, sempre conversava com a pessoa. tal. Aí o dia que eu quis comprar com o um cheque, ele falou, mostrou um bolo de cheque, falou: tudo sem fundo, era de igrejas e pastores. Era o Bill Barclay, esse aqui. Era esse senhor aqui. Ah, puxa vida, faleceu 5 de abril, não sabia. Um homem sensacional, sensacional, da editora PES, Publicações Evangélicas Selecionadas. Uma pessoa maravilhosa, uma perda mesmo. Já estava com uma certa idade, eu não sabia que ele tinha falecido. Aqui, ó, era, eu, eu frequentava essa aqui, ó, PES Livraria. Ah, era sempre muito bom sentar e gastar umas horas com ele. Ah, puxa vida, fiquei fiquei chateado agora. Mas ah, enfim, irmãos, então é assim que a gente a gente consegue. Irmãos, para mim parece que travou não, tá, tá tudo tranquilo aí. Boa noite, meu irmão Jair. Vamos, vamos que vamos aí. Certo, irmãos. Então, vamos lá. Vamos voltar aqui. Então, da, da vida nova, você pode derivar várias coisas aqui. Então, com relação a livrarias, é, ok. Vamos voltar aqui para os nossos sites evangélicos. Livrarias, ok. Conteúdo: vou mostrar algumas coisas para vocês aqui. Ah, vou começar pela Ultimato. Deixa eu olhar se tem alguma pergunta aqui. Opa, por enquanto. Não. Ultimato. Ultimato é uma revista muito antiga também, que está aí há muito tempo no mercado. É, eu não sei dizer se eles ainda têm a versão impressa, mas eu era assinante da versão impressa, isso sim, década de 90. Eu sou, eu sou mais velho do que eu pareço, tá? Década de 90, é, tinha a versão impressa, eu recebia e tal. Era assim. Era muito bom, sempre foram artigos muito bons e artigos muito sérios, tá? É, aqui, eles abraçam diversas linhas do pensamento cristão. Então, pode ser que você leia coisas que você não concorde, mas você não vai ler bobagem. Assim, você não vai ler o Henri Cristo escrevendo aqui. Você não vai ler assim, maluco. Você vai ver gente séria escrevendo. Pode ser que você não concorde, mas é sempre gente séria, tá? E é, é muito bom a gente ler gente, gente abalizada, pessoas com conhecimento, mesmo que não sejam da mesma linha que a gente, tá? Sempre temas atualizados, sempre coisas que estão acontecendo, discussões pertinentes e sempre gente muito boa. Então, aqui, ó, já na capa. Uh, olha, o John Stott escreve um devocional diário. De, ah, escreveu, né? É porque o John Stott já é falecido já. Uh, então assim, por exemplo, você nunca ouviu falar em John Stott? Mas está dentro de uma revista séria. Começa a pesquisar de John Stott. O John Stott tem coisas maravilhosas, maravilhosas. Uh, claro que eu não conheço, eu não conheço muita gente. Esse Elben César é um pastor presbiteriano. Muito bom, muito, muito bom. Uh, enfim, aqui você vai encontrar artigos é, e autores bons, que é da onde você pode partir também, você pode também ler bastante coisas. É, tem aqui, acabei de ver, por exemplo, artigo Lições da Pandemia. É, não sei quem é esse Gennerson Alves. Mas leria, vou, aliás, vou, vou ler depois. Então, é, Ziel Machado é gente, ele é muito conhecido, ele é muito bom, os outros eu não conheço. Ah, Michael Wall, enfim. Ah, é o Ben César, que está ali embaixo, escreve aqui também. Bom, você pode ler, eles têm materiais, ele tem, eles têm essa revista online, que é desse link aqui que eu vou colocar para vocês. Opa! Vamos aqui. Ninguém com perguntas por enquanto. Ah, vamos lá. Thiago Paiva, que particularmente achou a Vida Nova a mais teologicamente norte-americana das três editoras. É... <laughs> Eu acho que, bom, na minha, na minha opinião, né, é, faz muito tempo. eu acho, Thiago, eu acho que você sabe da, das, minha, das minhas chatices com americanos. Na época que, que, assim, que eu lia muita coisa da Vida Nova, a, a vida era muito mais americanoide. Assim, a Vida Nova tentou se abrasileirar um pouco mais. Tinha dessas editoras ela foi a primeira que começou a publicar livros de brasileiros as outras não publicavam de jeito nenhum assim vida vida e Mundo cristão não publicavam livro de brasileiros sob hipótese nenhuma a vida nova já publicava hoje já é mais fácil você ver livros de brasileiros é, em várias editoras mas não ah, mas é, é assim mas sei lá como é que está hoje também né não sei as, as coisas mudam muito Uh, a Ultimato ainda tem versão impressa? Boa, bom, bom saber. Sim. Deixa eu ver, aqui Bruno Lopes, editora fiel. É uma boa editora fiel, excelente. Editora fiel, não sei por que não entrou aqui na nossa. Ah, Não, acho que na editora fiel, deixa eu ver se tá aqui na. Ah, aqui, ó. Depois eu vou falar da fiel. É... Editora fiel, muito boa também, tá? É, vá sem medo de ser feliz, tá? Ah, vamos aproveitar que alguém perguntou da fiel a fiel, apesar do nome lembrar de coisas ruins, né? É fiel por causa de Deus, não daquele outro fiel. É, não da fiel é, o fiel, enfim, é isso aí. Bom, a editora fiel, ela, eles têm também tipo uma revista eletrônica. Ah, o Elben César fundou a Ultimato? não sabia também. Olha aí, a gente vai a gente vai aprendendo, né? Professor é aquele que aprende também. E não sabia, não não, não sabia. cadê é, aqui, ó. Ministério Fiel, tá? Eles têm bastante coisas. Eles têm bastante, bastante projetos e tudo que a, que a Fiel lançar, você pode comprar sem medo de ser feliz, tá? Coisas muito boas. Aliás, um dos últimos livros que eu comprei sobre pregação expositiva é, foi da editora Fiel. Eu nem sei, aliás, eu não sei nem escrever o nome do sujeito, mas o livro é sensacional, assim, livro sensacional. Depois aí eu, do livro, eu achei o sujeito no YouTube. Vejo sermões dele assim a ah, roda. Sermões excelentes. Qualquer livro que você vê aqui, autor pode ir que não tem problema algum. Esse, voltemos ao Evangelho, eu sigo no Face e no Twitter, tá? Ah, o blog eu desconhecia, cliquei agora, mas eles são muito bons. Aí, assim, ó, segue aquela regra, editora fiel, boa, tá recomendando? Vale a pena olhar, tá? É, eu nem sabia que eles eram o Ministério da Fiel. Descobri. descobri. Quando fala Ministério da Fiel, me dá uma, me dá uma dor aqui no coração. O Ministério da Fiel. Que coisa! Ah, sempre eles trazem matérias excelentes. Crente é, pega coronavírus? <laughs> ah, eu não sei, né? Vale a pena ler, vale a pena ler. Você está viciado em redes sociais? Pior, né? É, eu vou, vou mandar uma, uma outra dica para eles. Você está viciado em treta nas redes sociais? É pior do que estar viciado em redes sociais. Corona, coronavírus, onde está Deus? Sempre com matérias, artigos bons, tá? É, são muito bons. E aí, o, o, Marcel, o Bruno perguntou ali se a editora fiel é boa. Se, se for assim, a azul... Se fiel for azul e branco, pode. Se azul for... É, se a fiel for alvinegra e negra, não pode. Então, é, livros da fiel, pode comprar também de olho fechado, sem medo de ser feliz. Tá? Eles têm... É, eles têm e-books por aí, de, de vez em quando. Se você gosta de, de livro digital, eles têm também. tá ah, Pode comprar. Eu tenho... Bastante coisa, tenho bastante coisa da da editora Fiel. E aí segue aquela regra. Tá na editora Fiel. Você não conhece o autor, John Piper? De repente você não conhece John Piper. John Piper é dos mais conhecidos hoje. É um americano, dos mais famosos. Procura John Piper por aí que tem um monte de coisa. Ah, Renato Vargens, eu, eu acho que eu nunca li nada dele, mas vejo o nome dele em vários lugares. Acredito que seja bom, apesar de não, não conhecê-lo, tá? Não, obrigado. Ok? Deixa eu ver aqui se alguém perguntou mais alguma coisa. Ah, Joana, boa noite. Chegou atrasada na aula, hein? Vamos lá. Então, voltemos ao Evangelho. A gente já viu. Eu já coloquei o link da Fiel. Já coloquei o link da Fiel aí. Ah. Como você pode ver. <laughs> Abriu. Esses dois já foram. Ah, notícias missionárias, tá? É, eu falei que notícias é um negócio complicado na internet, no mundo cristão. É, irmão, é um negócio difícil é um negócio difícil, irmão. Ah, eu vou passar aqui quatro agências missionárias que publicam as suas notícias na internet duas batistas e duas não são batistas. É, se você quer saber sobre, é, se você quer saber sobre o que está acontecendo no mundo missionário, notícias dos evangélicos mundo afora é, em português, porque tem sites bons, sérios mas é, que não estão em português, em espanhol e em inglês assim é muita coisa. Portas Abertas é, é uma missão que existe há muito tempo, tá? Deixa eu ver aqui se tem a história deles. 1955, o famoso irmão André decidiu obedecer. Tem a história do irmão André e tal. Ah, vale a pena conhecer, irmão. É, é, não é batista, mas é seríssimo. Negócio muito bom, tá? Deixa eu. É, Bruno, você é corintiano, né? Eu, eu diria, eu se fosse diria isso com uma certa vergonha, né? Mas enfim, né? O que eu posso fazer? É, então lá, portas abertas. Tem notícias de é, de muitos lugares. É bem, é um site bem legal. Vamos ver como é que está esse mapa 2020 aqui? Uh, rank dos 50 países onde os cristãos são mais perseguidos por causa da sua fé em Jesus. É... Por acaso, Colômbia. É, eu não sabia. Colômbia. 41. Eu não sabia que havia perseguição evangélica na Colômbia. E, estranhamente, Venezuela não está aqui. Para minha surpresa, é... China, Rússia. Olha aí. Cazaquistão. Olha só. Enfim, você pode ver aí onde os cristãos são perseguidos. É, perseguição extrema. Extrema perseguição severa. Perseguição alta. Olha, na Colômbia, perseguição severa. Que coisa! Não, não sabia disso, não. Estou impressionado. Estou eu, eu, é, impressionado porque tem uma igreja que eu sigo, uma igreja grande eu assisto de vez em quando os cultos e é uma igreja na Colômbia, com músicas boas, uma igreja bem legal, assim, não sabia que tinha essa, essa perseguição toda lá, mas enfim, tem alguém perdido aqui, ó não, é Rússia também aqui, olha, não sabia, enfim, é... portas abertas, deixa eu mandar o link para vocês aí copiarem. Vamos correr aqui um pouquinho. Cadê? Portas abertas. A OM. A OAM também tem um, um trabalho nível mundial, muito bom. É... Aqui deveria abrir notícias do campo, mas a internet está um pouco lenta, porque eu estou fazendo a transmissão também. É, fica um pouco mais mais devagar, mas o trabalho que eles fazem é muito bom de mobilização mundial, não só no Brasil, eles estão em vários lugares do mundo, é bem interessante. Você pode é, não só contribuir, mas você pode se inscrever e, e viajar com eles. A base deles é em São José dos Campos. Eu não sei se o pastor Humberto Aragão ainda é o coordenador brasileiro. É... Porque faz muito tempo que conheci Humberto Aragão, Aragão, homem sensacional, homem de Deus. E. Deixa eu ver se abriu aqui. Ah, aqui, ó, notícias, olha só: é, Notícias do campo. Você pode visitar as redes sociais deles. Muito legal, tá? Depois eu recomendo aí você gastar algumas horas dando uma olhada. Quer dizer, você não vai gastar horas, né? Mas gastar um tempinho aí conhecendo o trabalho da OM pelo site deles, tá? Vamos lá. As duas maiores organizações missionárias batistas e também são duas das maiores organizações missionárias brasileiras que é a Junta de Missões Nacionais e a Junta de Missões Mundiais, é, até. era um, um dado que já está desatualizado, é um dado de 2005, se não me engano, 2000-2005, que assim, é, 70% dos brasileiros, 70% dos evangélicos brasileiros se declaram pentecostais, 30% dos evangélicos brasileiros se declaravam não pentecostais. É, apesar disso, 80% dos missionários eram enviados por igrejas tradicionais e 20% dos missionários eram enviados por igrejas pentecostais. Então, sempre teve uma, uma, uma inversão. Não imagino que tenha mudado muito esse, esse, essa proporção. E uma das maiores agências nas, na América do Sul, talvez da América Latina, acredito também. É, na época, uma, há um tempo atrás, a gente só não mandava mais missionário do que os americanos. É, a Junta de Missões Mundiais, que é mantida pela Convenção Batista Brasileira, que você participa da campanha, que você envia é, lá o seu dinheirinho, você ajuda a sustentar, a nossa igreja participa. Ah, o site deles é bom, tem bastante material sobre missões. É, então, eu recomendo aqui você também gastar um tempinho com eles, tá? Vai te fazer muito bem. A perseguição na Colômbia por conta das relações entre as Farc e os paramilitares. É, eu desconhecia. Eu imaginava que na Venezuela fosse um negócio até mais bruto, mas enfim. É, vou, vou procurar saber mais isso aí. É, outro site também, Junta de Missões Nacionais. Junta de Missões Nacionais. Cadu tá que tá hoje, hein? Foi no veterinário, tadinho. Tá cheio das pereba. Junta de Missões Nacionais também tem notícias. É, Junta de Missões Nacionais envia missionários Brasil afora, tá? Também. Recomendo você dar uma olhadinha aí no, no site da Junta de Missões Nacionais. Vamos lá, vamos que vamos. Se ninguém tem perguntas, aproveite aí. Não perguntas. Então vamos, vamos seguindo em frente aqui. É... Vamos lá, podcast. Podcast. O que é um podcast, irmão? Deixa eu tentar te explicar. Podcast é um programa de rádio, de áudio, que você ouve pela internet. Tem vários agregadores, organizadores, seja lá como, como é que chama o nome correto disso, na internet. O mais famosinho hoje é o Spotify. É Spotify, que é esse aqui, caso você não tenha. Spotify. Ah, já vou abrir o Spotify. Da Igreja Batista da Cidade Oceã. Uh, que é interessante também. Fazendo propaganda. A plateia, por favor, não participe. Você, ué. A Camila está aqui no fundo, que plateia? Ué, só tem ela assistindo aqui o negócio ao vivo. Uh, olha só, a nossa, o Spotify é essa, esse carinha aqui. Então, por exemplo, a gente tem. Spotify, as devocionais diárias que eu mando pelo pelo WhatsApp obrigado, plateia por favor não, não, não se manifeste mais é, tá bom ah, que eu mando pelo WhatsApp elas, eu, eu subo elas todas aqui tá, é, antes eu colocava os sermões também, a gente vai voltar, a colocar quando voltar para a igreja é, quando a gente voltar os cultos na igreja porque eu já, já transmito já, então nem, não, não coloco o áudio aqui já, já tem muito trabalho, mas eles ficam aqui, tá? Então você pode ouvir aquele áudio, você ouve aqui. Então deixa eu mandar o um linkzinho para vocês aqui. Opa, é um link enorme, né? Não é um linkzinho, é um link enorme. O Spotify, você começa. É, você pode procurar. Aqui, ó. Tem para celular, tem no computador. É, baixa no seu celular você vai ouvir os nossos os nossos áudios lá tá ah, agradecimentos ao Thiago Paiva que nos indicou dois é, ah, nos indicou aqui dois dois podcasts, um que eu conheço outro que apesar de conhecer eu nunca ouvi se não for bom a culpa é dele tá não é minha não é... Esse aqui, Crentaços Produções Subversivas. É coisa para mais jovem, tá, irmão? Não é. Se você aí está no grupo de risco do Covid, não, não se arrisque. Mas é bom, é bom. Os meninos são, são bons. Pelo menos eram, né? Sei. Crentaços, o que é bom. Conteúdo muito bom, irmãos. Dá, dá para ouvir. Aliás, irmãos, eu tô, eu tô encantado, eu não conhecia, tô gostando. É, audiobook. Eu não consegui ainda audiobooks evangélicos, mas tenho ouvido audiobooks. Esses dias é, eu ouvi um livro inteiro de Machado de Assis. A Camila Zomba de mim, porque eu dei uma cochilada numa parte, mas eu, assim, o que interessa do livro, eu li. Eu li, não, eu ouvi O Alienista É bem interessante, deu duas horas e pouco De áudio É bem interessante, eu, eu recomendo Eu não achei audiobooks evangélicos, tá? eh é... Bibotal, que também é muito bom foi tanto aqui, já... Pera aí que eu comecei a falar, a falar E já foi, né? Isso, já foi Bibotalk, Uma galera mais séria, sim Mas é legal, bem, bem produzido é... E esse último aqui, devocionais para tempos difíceis. Ah, tá. Esse aqui, lembrei. Eu não estava lembrando de onde que era. Esse aqui, eu peguei lá da editora Ultimato, tá? Então tá aqui, ó. Editora Ultimato é, é o podcast deles. Eu não ouvi nenhum, tá? Mas como a editora é séria então eu venho aqui e posso seguir o material. Eu acho que dá para seguir o material que eles têm. Tá? É, os temas, pelo menos, são legais, são temas interessantes. Ó, você vê que são áudios curtos, ó, menos de dois minutos, três minutos. Coisa interessante. E alguns conteúdos com autores interessantes: o John Stott, o Jenny Peterson, Martin Lutero, é o Martim Lutero, Elben Cesar. Esse eu não conheço. Então, aí, Jones não conheço. Timóteo Carriquer, é gente boa. Então eu acho que vale, eu acho que vale, vale, inclusive, eu vou favoritar aqui. Está na minha biblioteca. Vale você gastar algumas horas ouvindo o conteúdo dessa turma. BBN, não conheço, irmão. Quem é BBN? Deixa eu ver aqui, irmão Jair está indicando BBN, não sei quem são, Instituto Bíblico BBN, Broadcasting, não conheço, irmão, mas vou deixar aí a dica do irmão Jair. Irmão Jair, irmão Jair, homem sério, deu a dica, a gente compartilha, irmão. Confesso que eu não, não conheço, mas depois a gente. Deixa eu já favoritar aqui. Opa! Tá favoritado para ver depois. Vamos lá, agradecemos aí a dica do nosso irmão Jair. Onde que eu tava? Spotify já foi beleza irmãos esse é o nosso conteúdo de agora vamos lá o youtube YouTube irmão YouTube deixa eu deixa eu tentar explicar YouTube tem de tudo irmão e quando eu falo de tudo é tudo tudo é tudo você vai ver vídeos do Henri Cristo por exemplo o Henri Cristo tem um canal no YouTube você vai ver o cara, as profecias malucas, você vai ver gente indicando é, é, lactopurga para coronavírus, vai ter. Tem de tudo, irmão, tem de tudo. É, aí é uma selva, é bem difícil a gente saber quem é bom e quem é ruim. Um cara me deu uma dica assim, eu conversando com um cara, ah, para saber se o cara é bom, vê quantos seguidores que ele tem. Não, não, isso não é critério de maneira nenhuma, porque tem muita gente ruim, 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 ruim que tem um monte de seguidor. Teve um tempo atrás aí, nem sei mais quem foi, me indicaram um vídeo, eu fui ver o sujeito pregando na igreja, falando palavrão. Os assim, palavrões, assim, no púlpito da igreja. O pessoal, amém! Como assim, irmão? Como assim? Então, você entende tudo, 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 tudo. Então, é, é bem complicado, mas, assim, é, selva é selva. Você tem que se aventurar. O que eu vou dar aqui, alguns canais, algumas pessoas que eu gosto, outros dois aqui, o Tiago Paiva também indicou. É, enfim, poderia indicar mais, mas aí vamos, vamos ficar com esses aqui, porque senão também a gente fica na, na live aqui por horas, tá? É, também alguns do que eu, dos que eu vou indicar, sim, tem um sujeito, é, indica um canal, nesse canal faz referência a uma pessoa. Aí de lá você você segue. Deixa eu começar aqui com dos que eu não conheço: é, o Thiago Paiva indicou esse sujeito aqui. Viu esse que não aparece aqui na tela? aí Teologia do Alemão. O, esse alemão é um teólogo brasileiro. É, eu não o conheço, é esse rapaz aqui. Segundo indicação do Paiva, é um cara bacana. Então eu vou recomendá-lo. É isso, foi isso que eu falei. Ué. O que é mais teológico. O Crentaços é mais jovem. Foi isso que eu falei. Não foi isso que eu falei. Foi isso que eu falei. Ué. É, eu acho que foi isso que eu falei. Está gravado. Depois eu volto lá e vejo se foi isso que eu falei. Mas eu acho que foi. É... Outro canal aqui interessante, indicado Casa da Rocha. Também não conheço. Vamos olhar aqui também. Enquanto carrega lá, eu mando o link aqui e a gente volta para lá para dar uma olhada na carinha do sujeito. Deixa eu fechar esse monte de aba. De repente, numa dessa, melhora, né? A Casa da Rocha foi é a igreja fundada por esse... Por esse rapaz aqui que eu esqueci o nome dele, mas que é músico conhecido, fugiu o nome dele. É, Zé Bruno, Zé Bruno, isso, obrigado, Zé Bruno. É, enfim, tem. É, quando você estiver procurando também, você pode procurar igrejas, é, é, igrejas sérias, tá? E geralmente as igrejas sérias transmitem os seus cultos, os seus sermões. Você pode, você pode lá dar uma olhadinha, tá? É, vamos olhar outro aqui. Vitor Fontana, mais uma indicação do Paiva. Vou compartilhar o link aqui com vocês. Vou fechar aqui a casa da Rocha. Opa. Demora, né, gente? Fontana, eu dei uma olhada assim tem uns temas interessantes e tal, dá pra dá para você também gastar um tempinho aí com ele. Tá. Deixa eu, eu já vou mandar abrir aqui de uma vez e aí eu vou olhando um por um. Conforme eles vão abrir. Oh, o Bibotalk que tem o. o Bibotal que tem é, o podcast, eles também têm vídeos no YouTube, então você também pode olhar, tá? É, então vamos ver quem que abriu primeiro aqui. É gente. Não sei se eu fiz uma boa escolha. Não abrir todo mundo. Pessoal, aceitamos perguntas, dúvidas, desafios. Vamos lá, aproveite. Esse é, esse é o seu momento. É, pedi para abrir tudo de uma vez, não, não fez. Esse link que eu acabei de postar para vocês aí, cristãos na ciência. Muito bom, irmãos! Muito bom. Tá? É, tem temas e discussões bem pertinentes, bem interessantes. Eu já vi vários deles aqui, bem legal, tá? Ah, não sei se vocês vão lembrar, um tempo atrás, aí quando eu falei da Editora Vida Nova, eu falei do nome desse sujeito aqui, ó, Tim Keller. Deixa eu copiar aqui. Ah, o Tim Keller que estava lá na, na Editora Vida Nova, tá aqui, tá? É... Ah, tá, ó, Tim Keller de novo. Então, tem bastante tema interessante. Esse sujeito aqui, o Luiz Saião... Também é muito bom. Ah, você vê assim, até pela, pela configuração aqui, que a conversa é boa, né? Então, é, temas bem interessantes, tá? Vale a pena você, você gastar um tempo aí é, assistindo esses vídeos, tá? Aí, por exemplo, a gente tem aqui Tim Keller. Tim Keller... Ó, Tim Keller dublado, legendado, filho pródigo. Então, ah, é. Olha lá, tem você está procurando Tim Keller? Interpreta, olha que tema interessante, interpretações, interpretação satânica das escrituras, interessante, legendado, dá para você assistir, tem vídeos dele dublado também, tá? Você pode, você pode assistir aí, é, tem bastante coisa interessante, tá? Uh, outro videozinho aí. Ah, Joana, gosto muito de ver a programação da Igreja Presbiteriana de Pinheiros. Eles têm conteúdo muito bom. A Igreja Presbiteriana de Pinheiros é muito boa, tá? Muito boa. É, tenho, eu tenho um amigo que é seminarista lá, gente muito boa. Posso dizer que tenho um dedo de influência na igreja. <laughs> ah, Leozão, se você estiver vendo, um abraço. É, mas eles são muito bons. Eu conheci lá pessoalmente. Não, não consegui ainda conversar com o pastor, espero um dia ter essa, essa oportunidade. A igreja lá faz um trabalho muito bom, pode assistir os vídeos de lá. Fugiu agora o nome do pastor lá da igreja. É... Eu tenho o livro dele lá no gabinete, esqueci, mas é, é presbiterano de Pinheiros. Veja mesmo que é, é coisa boa. Parabéns, Joana. Você está no, no caminho certo, escolhendo gente boa aí. Oh, Augusto Nicodemos, sempre falo dele aqui. É... O Cabra é muito bom. Pode assistir o canal dele. Ele tem. É presbiteriano também, tem muita coisa boa. tá? Pode gastar um tempo aí no. no... O legal do Nicodemos, eu, eu, eu sigo o Nicodemos no Twitter e no Facebook. É, o legal é que você manda mensagens e ele responde. Tá? E às vezes são as respostas engraçadinhas e tal. Já, já troquei algumas ideias com ele assim, muito rapidamente. É, nota, nota interessante. O Augustus Nicodemos, em 1997, eu o conheci pessoalmente na editora do Bill Barclay. esse que eu mostrei aí que, que faleceu agora em abril. É, ele estava lá, eu conheci. Ele nem era tão famoso na época. É, conheci, trocamos algumas ideias lá tal. Obviamente, eu me lembro dessa conversa e ele não, né? Isso é, isso é óbvio. Mas é interessante. É, já está por aí há bastante tempo o homem de Deus, tá? é... Vamos lá. Faz parte deste grupo o Nicodemos, mas tem outros pastores que fazem parte aqui. O perguntar não ofende, tá? É, tem temas interessantes, perguntas interessantes, tá? tem é, o Augusto Nicodemos, mas tem outras pessoas aqui. É, o Mauro Meister é, é um cara bom. Outros, outros que passam por aqui eu não os conheço diretamente, mas o canal é legal. Você pode, pode usar aí sem nenhum problema. Arival Dias. Sim, sim. A ah, pastoral da presbiterana de Pinheiros, Arival Dias. Este mesmo. É, escola dos discípulos. Não conheço. Não, não conheço. Bom, é impossível, impossível conhecer tudo o que tem na internet. É absolutamente impossível. Outro bem legal, esse aqui é Evidências NT. Uh, esse pastor aqui, que me fugiu o nome dele, ele é adventista. É, agora não me lembro o nome. Ele é adventista, mas assim, em termos de arqueologia, muito bom. Ele foi até no Jô Soares, assim, há anos atrás. Pode assistir sem medo de ser feliz, tá? E, e tem um, um conteúdo bem legal, dá para dá assistir. Escola do discípulo. É, também eu continuo não conhecendo escola do discípulo. Ah, a culpa é minha, tá? Não é da, da escola do discípulo. ah peraí, antes de mostrar aquele lá. Aqui o Bibotal que também tem vídeos, e por último, mas não menos importante, um cara que eu gosto de ouvir é, é esse senhor aqui, o Ricardo Bitum. É, não achei um canal do Ricardo Bitum, não sei se ele tem, mas tem bastante vídeo dele por aí, tá? Ele é bem legal, dá para assistir bastante coisa. Eu vou vou deixar um link aqui. É, mesmo sendo pentecostal, no, o que não é demérito algum, só para dizer que ele é de uma linha diferente da nossa. É, ele, é que alguém me mandou uma uma mensagem aqui, mesmo sendo pentecostal, ele tem um conteúdo teológico muito bom. É, eu queria eu, o mestrado que eu, que eu ia fazer esse ano, mas infelizmente não foi possível. Eu gostaria que ele fosse o orientador, não deu certo. Não deu certo é, com uma coisa simples, irmão: é R$3.000 por mês a mensalidade do mestrado. Aí tá? não, não, não rolou, não, não deu liga, não deu liga é, eu com o mestrado, apesar de ter, ter sido aprovado, não deu. Fim, queridos, olha, tem bastante diversão aí para vocês, tá? Bastante, é, tem bastante coisa boa. Amanhã na lista de, na nossa lista de transmissão das Devocionais, eu vou mandar vários desses links também, explicando, obviamente, que foi parte da nossa aula de hoje. E aí, de repente, se você não conseguiu anotar, não conseguiu copiar, você consegue aí amanhã dar uma, dar uma zapiada, dar uma olhada. Certo, gente? Eu não sei se alguém tem alguma pergunta, alguma outra sugestão. Não tendo, não havendo, eu vou, então, encerrar este momento por aqui. Deixa eu voltar aqui. não. Opa! Voltamos aqui. Eu e aí, minha carinha gorda. Estou cabeludo agora. Né? A Camila não deixa mais eu cortar cabelo. Uh, enfim, queridos, não havendo mais nenhuma nenhuma manifestação, nenhuma pergunta. nós vamos encerrar por aqui ouço o som do silêncio, então os favoráveis que a gente termine essa transmissão não comentem nada. Os contrários, façam suas perguntas. Enfim, não havendo contrários, nós vamos então encerrar essa transmissão. Gente, muito obrigado a todos os seis heróis que estão chegando ao final dessa transmissão. Rodrigo Silva, exatamente, o nome, nome do pastor Adventista é Rodrigo Silva. Tá? É Evidências do Novo Testamento. Muito legal. Muito, pode, pode assistir que é muito bom. É... Ah, Acabou, gente, uma hora de, de, de live. Eu tenho que jantar também, né? Como é que eu vou manter este corpão de baleia que eu tenho? Boa noite, gente. Deus abençoe, Deus abençoe. Obrigado pela audiência, gente. Que o Senhor abençoe vocês. Próximo tema, eu, eu aceito sugestão, porque eu não consigo ficar pensando em, em muito tema. Eu tenho uns aqui, eu tenho um, na verdade, um guardado em caso de emergência, mas eu não, não pretendo usar na próxima segunda. Então eu, eu aceito sugestões. É... Ô Fausto, chegou agora, rapaz? Boa noite, mas já tá acabando. Já. Eu já tô, já Você chegou pro amém, Fausto. É, aceito sugestões para a próxima semana, tá? É... Não... Ô, Murilo, estamos aí para isso, hein? De nada. É... Não tem pudim. Não não está rolando pudim, tá? É... Vou, vou fazer, vou fazer. Deu, deu uma ideia, vou, vou, vou fazer. Ah, então olha, um tema para a próxima semana, receitas para a pandemia, pudim na panela de pressão, ó, oh, ah, ah, uma live dali da cozinha. É... Não, irmão, se você pensar, tiver algum tema aí que você queira, queira... Ah, tá desde o começo, Fausto? Ah, então tá bom, opa, então tá, tá tranquilo. É, pensei que tivesse chegado agora, porque você deu boa noite e subiu o número de espectadores simultâneos aqui ao fral. Oh, chegou o Fausto e a família. Não, beleza, Fausto. Obrigadão, gente. brigadão é... A igreja do Bitum está fazendo live pelo, pelo Instagram. Não não acompanho a, a. Eu nem sei nem o nome da igreja do Manaim, exatamente. exatamente. A igreja do Bitum é, é Manaim. É, mas eu, eu nunca nunca acompanhei, sei lá. Eu gosto do do do, do Bitu, mas é que eu nunca nunca parei para acompanhar as lives da igreja dele. Eu vou vou qualquer dia fazer isso. É, ele, ele é muito bom, ele é muito bom. Me deu um livro de presente, mas não é por isso que não é não é por isso que eu estou elogiando. Não, não vendo elogios, não, não elogios a troca, troca de livros. Mas, de repente, se você quiser ser elogiado, você pode me dar um livro também. Faço questão de te elogiar. Semana que vem eu vou tentar fazer pelo Zoom, tá? É, eu acho que é mais, mais interessante. Tá? Eu acho que vai ser é, é, mais, mais legal pelo número de pessoas que a gente tem, é, que tem acompanhado a live. Eu acho que vai ser mais fácil a gente fazer pelo Zoom. Tá bom, queridos? Então agora, agora eu vou vou dar aquele tchau para vocês. Que Deus abençoe. Uma boa noite a todos. Aí? Calma que não acabou ainda. Não vai acabar. Saiu você falando. Aliás, está falando ainda. Tchau gente. Camila deu tchau para vocês todos. Falou que tem que jantar e tem que desligar. Tchau. Gente.